Fala, corredores, tudo bem? Estamos em Juiz de Fora. Sim, hoje vamos correr na Manchester Mineira. Depois de um ano sem correr na cidade, o canal nasceu aqui em Juiz de Fora. Volta a correr na cidade para correr simplesmente uma das corridas mais tradicionais do país. Hoje vocês vão acompanhar comigo os 7,5 km da Corrida da Fogueira, sua edição de número 71, uma das provas mais antigas do país. Só perdendo para algumas provas aí muito famosas, tipo São Silvestre, conhece? Pois é, essa edição de número 71, eu já corri 2 vezes a Corrida da Fogueira, essa é a minha 3ª edição. E vocês vão acompanhar tudo comigo a partir de agora. Vamos rasgar a Avenida Rio Branco, região central de Juiz de Fora, com 2.600 atletas, é muita gente. Então, não sai do sofá, tá começando mais um programa de quilometragem hoje com a Corrida da Fogueira. Que tal um pouco de experiência na Corrida da Fogueira? Quantas fogueiras você já correu? 40, mais ou menos 40. Eu tenho 45 anos que eu corro na rua. Já estou bastante escolado em matéria de fogueira. E é a melhor corrida de Juiz de Fora. O povo está alinhando aqui já para a largada. Aqui já é um funil, ó. Tem muita gente para entrar ainda. Daqui a poucos minutos vai a largada do pessoal do PCD e logo em seguida o bicho vai pegar. Vamos botar fogo na Avenida Rio Branco. Vamos lá, preparar aqui, já já a gente larga. Vamos embora. Meninas, e aí? Mais uma fogueira? Bora largar, bora largar! Tá valendo mais uma Corrida da Fogueira. Edição de número 71. Vambora! Bora! Fala, corredor! Fala, boia! Serão 7,5 km, saindo da Praça do Bom Pastor, percorrendo a Avenida Rio Branco até o Manuel Honório, retornando pela Avenida Rio Branco e chegando na Praça do Pastor novamente. É um percurso que é um falso plano, tem subida na volta. E essa Avenida Rio Branco que nós estamos passando aqui agora já foi a maior avenida reta da América Latina. Hoje ela perdeu para uma avenida lá que fica no México, mas ela era em Juiz de Fora até há pouco tempo. Então vamos embora. Essa avenida. Bora, Silvio! Bora! Aqui no meio, pista central, só passam ônibus durante todo o dia. E hoje, por causa da prova, nesse horário, Bora! os ônibus jogam pra fora, ó. São 3 faixas que tem aqui. A central que nós estamos é exclusiva para ônibus. Lá de lá, lado de cá, só para carros. Na volta eu mostro para vocês alguns pontos importantes da cidade de Juiz de Fora, aqui ao longo da Rio Branco. Agora começou a dar uma descidinha, depois vamos ter que subir, rapaz. Vamos lá. Agora a prova vai plana até quase no retorno, onde tem um mergulhão, para depois retornar e ela ali atrás, onde nós descemos, tem uma subidinha. Bem, ó, já vem a elite, ó. É muito rápida a prova, é muito rápida. A prova que começou em 1942, ela não era esse percurso aqui, ela era no bairro Manuel Honório, e ela iniciou para poder fazer o quê? Simplesmente para poder divulgar a festa junina do bairro. A prova fazia a volta em volta da fogueira de São João que tinha no bairro, e o vencedor da prova acendia a fogueira. Infelizmente, por questões de segurança, a fogueira não existe mais fisicamente, mas a prova continua. Só por volta de 1980
é que a prova começou a ser executada aqui, no centro da cidade. E aí, ela fez parte do ranking de corridas rústicas de Juiz de Fora. Tem muitas provas ao longo do ano. E hoje é uma prova em separado, não faz parte do ranking mais. É uma prova totalmente diferenciada, lotada. E vem, Elite! Bora! Esse que tá na frente é o Ebert, é um dos maiores vencedores da prova. A feminina, uma das maiores vencedoras é a Viviane Anderson. É, ela mesma. Por falar em Viviane Anderson, vamos fazer o seguinte. Vamos botar umas imagens aí, gravadas hoje à tarde, de uma campanha bacana. Ela tem atletas mirins aqui em Juiz de Fora. E ela me pediu outro dia doação de calçado. Como eu testo muito tênis e todos os corredores têm tênis sobrando em casa, falei, pô, tá aí uma boa ideia pra Fogueira poder apoiar, né? Lancei a ideia pro pessoal, mas vamos fazer o seguinte, deixa ela contar, vou te mostrar o que a gente arrumou hoje à tarde. Vai daí, daqui a pouco a gente volta. Meus amigos corredores, vocês conhecem essa pessoa que tá aqui? Uma das maiores ganhadoras da prova aqui em Juiz de Fora, mas corredora, já participou de várias provas no Brasil. Viviane Anderson. Quem não conhece, dá um Google aí que vai ver de quem eu tô falando. Fala, Viviane, como é que a gente faz para ajudar o pessoal? Então, em primeiro lugar, queria agradecer, né, a iniciativa do Silvio Moia, de toda a turma aí da Corrida Fogueira, a organização, dos atletas que estão fazendo as doações. E os tênis doados não serão só para minha equipe, vai ser para quem? Para outras equipes também, porque tem muito. Nós ganhamos vários tênis ainda, não sei a quantidade, que eu estou no horário de trabalho. Tem mais de 50 ali mais ou menos, já de um olhar ali. E aí o que acontece? Já estou levando aqui um pouco de tênis para lá para o meu trabalho, que eu iniciei um trabalho hoje, vou trazer 5 meninos aqui para competir e vai vir mais uns 40 da nossa equipe aí dos ligeirinhos. E sobrando tênis aqui, a gente vai repassar para os nossos meninos, a gente vai fazer doação para outras equipes também. E a gente precisa muito de número menores, de 32 até o 36, é um número que a gente precisa muito e está com dificuldade de ter a doação, né? De ganhar. Mas agradecer sempre, porque essa iniciativa aí foi muito legal, isso é muito importante pra gente. Sempre que puder ajudar, é sempre bem-vindo no Brasil inteiro, não só aqui, né? Puder fazer isso mais vezes. E o pessoal quiser ajudar também aos seus atletas, como é que faz? Como é que te acham? Então, me acha, né, no Facebook, Viviane, com Y no final, Viviane Anderson. Pode me dar um toque lá no Facebook. Pelo meu zap, 99803-3836. E a gente vai, eu vou correndo, ainda tô correndo um pouquinho, vou correndo e busco os tênis, material, a gente tá precisando de bermuda também, shortinho pra molecada correr, isso é importante. Nós temos alguns patrocinadores, colaboradores, mas essa parte de tênis aí que é mais pesada, a gente não tem apoio, então a gente precisa de apoio. Tem um tênis parado em casa aí, tá entulhando? Traz pra doar não só aqui, mas onde você puder doar aí na sua cidade, fica a dica. Viviane, não precisar, pode contar com a gente, tá bom? Valeu mesmo, tá? Viviane Anderson, meus amigos. Quem não conhece, procura aí. 2 agasalhos, 5 pares. Agora, cadê meu brinde? Aí, ó. Tá vendo? A gente fez a troca dos calçados e de agasalho. E a gente vai ganhar agora cerveja da cervejaria Antuérpia. E 2 agasalhos, 7 latinhos. Todo mundo ganha, tá vendo? Fica a dica aí da ideia. Viu aí, né? Que bacana. A corrida com a sua função social. Queria agradecer a cervejaria Antuérpia. Agradecer a organização da prova por terem apoiado essa ideia. Uma ideia simples. E aí fica a ideia lançada pra você, corredor, poder apoiar essa ideia na sua cidade também. Todo mundo precisa ajudar. Beleza? Vamos dar tênis. E aí, vambora! Vamos vir de BH? Não, daqui mesmo. Ah, tá! Mas tem gente do Brasil inteiro na prova. É verdade. Conversei com muita gente de fora, que aliás de fora tem muita gente de fora, assim como eu. Não sou nascido aqui, mas morei aqui durante 10 anos. E tem gente de vários estados do Brasil aqui. Uma prova muito interessante de fazer, rápida, um pouco plana. Ela é à noite, então rapidinho acabou. Tá liberado sempre sábado à noite. Então se você não conhece, fica ligado.
Ela acontece sempre em julho, aqui em Juiz de Fora. Tá chegando agora um dos pontos mais bacanas da prova, que é o mergulhão. Tem de tudo. Tem subida, tem descida, tem plano e tem o mergulhão. Olha que maneiro. Estamos chegando no retorno. Já passamos aí de 3,5 e agora é só voltar. Saca o som. Feito o retorno, bora! Vou começar então a contar um pouco da cidade com vocês, né? Quem não conhece Juiz de Fora. Ali atrás fica a Avenida Brasil, onde tem a meia da cidade. Aqui nós estamos agora na Rio Branco de novo, fizemos o retorno. Ali na frente, passamos pelo Mergulhão, Parque Alfred, Santa Casa de Misericórdia, o cruzamento mais famoso da cidade. Rio Branco com a antiga Independência, que hoje mudou de nome para a Avenida Presidente Itamar Franco, que é daqui de Juiz de Fora. Ele faleceu há poucos anos atrás, foi governador de Minas, foi presidente do Brasil, foi senador de Minas também, e é nascido aqui em Juiz de Fora. Então se você não conhece, dá um Google aí, Itamar Franco. Depois subindo e chegando no Bom Pastor. Vou mostrar com detalhes cada um desses lugares para você, beleza? Primeiro vamos voltar, então vamos ficando para trás. Vamos embora. Vamos parar de enrolar e vamos correr. Vamos embora. Vamos embora, que descida, vamos embora. Seguindo nosso tour por Juiz de Fora, aqui à esquerda, nós passamos agora pelo Shopping Santa Cruz, ali atrás, descendo o início da Avenida Getúlio Vargas, e continuamos na Rio Branco. Só vamos sair dela para entrar nos metros finais da pracinha do Bom Pastor. Agora que a elite já passou, não tem mais ninguém retornando, então a pista voltou a ficar larga, a gente consegue imprimir um ritmo melhor. Só faltam 2,5. Essa prova não tem distância intermediária, ou é 7,5 ou a caminhada. É uma prova muito famosa. Ela é na região central da cidade. A população abraça, lota. Somos 2.600 atletas, desde pela parte da tarde. A fogueirinha, com várias distâncias, desde 100 metros até 1 quilômetro, dependendo da faixa etária. E aqui com os adultos. E aí tem a opção de caminhada e a corrida dos 7,5. Muita gente na cidade começa a correr nessa prova, porque ela é um espetáculo à parte. Correr pelo centro da cidade, onde você costuma trabalhar todos os dias, passar para ir para aula, enfim, é muito diferente e é difícil, porque você acha que não vai conseguir. Quando eu não corria, eu passava pelo trajeto e falava assim, caramba, 7 km, impossível, basta começar. Então muita gente começa aqui, continuem começando, viva a corrida da fogueira, continue assim. 2 pontos emblemáticos da prova, se não os mais conhecidos da cidade. Aqui atrás de mim, o Parque Alfred, e aqui agora atrás de mim também, a Rua Alfred, o calçadão. E a prefeitura, antigamente, era aqui, ó. É o novo e o velho andando lado a lado. Tudo isso na Avenida Rio Branco. Tem muita história aqui pra contar. Vambora, vamos seguir. Outro ponto bacana é aqui, ó. Vou mostrar pra vocês.
Aqui é a Catedral Metropolitana de Juiz de Fora. E eu morava nessa rua aqui, ó, no Espírito Santo. Já fiz muito treino de tiro aqui, olha só. Já subi muito esse morro dando tiro. Aqui ao lado da catedral. Um rio bom pra treinar. E olha quem tá aqui me aguardando pra tirar uma foto. Adivinha? Oi, amor. Vambora. Vambora. Chegamos agora no cruzamento mais conhecido da cidade. O famoso cruzamento da Independência com a Rio Branco. Que hoje não é mais Independência. Como eu disse, a Avenida Presidente Itamar Franco, que corta a cidade. E tem aquilo ali, ó. Tudo bem? Pastelaria mexicana. O pastel é desse tamanho assim, muito grande. E a partir de agora, meus amigos, não sei se a câmera vai captar, mas agora é subidinha. Não dá pra sentir no início, mas ó, galera que não tá acostumada com subida vai começar a sofrer. E são os metros finais. Falta menos de 2 km pra chegar agora. E tem a subidinha pra castigar a galera. Vamos lá! E no meio da subidinha tem uma entrada aqui à direita. A câmera não vai conseguir mostrar devido ao trânsito. Um dos bares mais conhecidos do Brasil, que vende o melhor torresmo do Brasil. Invejosos dirão que não, mas sim, aqui é o Bar do Bigode e Chororó. Busca no Google aí, ó. O melhor torresmo do Brasil, fica aqui, ó. Olha, mostrando o Bar do Bigode. É. Tem que mostrar o Bar do Bigode. Afinal, a gente corre pra quê? Vambora! Outro ponto famoso que a gente tá passando, aqui à esquerda, Santa Casa de Misericórdia. Atendimento excelente. Uma unidade de saúde aqui em Juiz de Fora. Eu já vim algumas vezes aqui. Nota 10. Agora fica um pouco plano para dar uma ligeira descida para enganar a galera, que lá no final tem a subidona. Aquele respiro, hein? Respirar, descer para chegar. Vamos lá. Eu tô aproveitando para estrear o último tênis que chegou para teste. Tava doido para testar esse tênis. Testei ano passado no modelo dele anterior, gostei muito, e agora a evolução dele. Tá comigo agora o Skechers Go Run Ride 7, que a primeiro momento ele teve muitas mudanças em relação ao do ano passado, mas o tênis conseguiu melhorar, cara. Um tênis que já era bom, conseguiu ficar ainda melhor. Mas eu vou rodar bastante com ele ainda, e em breve o review do tênis pra você, beleza? Agradecer a Skechers pelo envio do calçado. Muito bom por enquanto. Valeu, Skechers. Bora pro sprint final então? Agora essa subidinha aqui é cruel, quem tá cansado não consegue. Vamos lá então, vamos embora. Últimos metros pra chegar. Bora! Ô, Bahia! Chegamos! Olha ela aí! Mais uma fogueira! Essa com gostinho especial. Aê! Parabéns! Obrigado!